Essa é uma história inspirada na canção Nelore Valente, de Daniel. Uma história que nasceu no sertão, mas fala direto ao coração. No sertão, o tempo tem outro ritmo. A terra é dura, o sol castiga, e os dias seguem entre poeira, gado e silêncio. Mas ali também nascem histórias que a razão não explica. Naquela manhã, nasceu um bezerro miúdo, com o corpo trêmulo e os olhos perdidos. Mal conseguia se manter em pé. As costelas à mostra denunciavam que algo não ia bem. Um vaqueiro experiente se aproximou, ou melhor, o vovô, como todos o chamavam. Um velhinho de chapéu gasto, mãos calejadas e coração mole feito barro de inverno. Enquanto os outros zombavam da fraqueza do animal, vovô só abaixou o chapéu, ajoelhou no chão batido e ficou ali, olhando nos olhos dele. Não disse uma palavra, mas naquele silêncio algo falou mais alto. Foi então que o fazendeiro apareceu, um homem duro, de fala seca e olhar de lucro. "Esse bezerro tá doente, pode matar, antes que contamine o resto do rebanho." Vovô não respondeu, continuou ali, ajoelhado. O bezerro respirava com dificuldade, mas seus olhos pareciam implorar, não por piedade, mas por confiança. Como se dissesse, me dá uma chance, só uma. E naquele instante, o velho soube, aquele bicho ia viver, nem que fosse escondido do mundo inteiro. Na calada da madrugada, com a fazenda dormindo e os grilos fazendo sua vigília noturna, vovô decidiu que não obedeceria. Enrolou o bezerro em um saco de estopa, levou-o até o rancho e deitou-o num canto limpo, improvisando um leito de palha. A mulher, companheira de décadas, nada perguntou, apenas trouxe água morna e um pano velho. Nos dias que se seguiram, o pequeno animal foi alimentado com leite na seringa. Dormia envolto em cobertores finos, feito gente. Vovô acordava de hora a hora, verificava a respiração, massageava as pernas com óleo de mamona. Falava pouco, mas olhava muito. E aquele olhar, o do bezerro, nunca mudava. Firme, direto, agradecido. O tempo passou. O que era fragilidade virou resistência. O bezerro se levantou, cambaleante sim, mas em pé. A cada dia uma vitória, a cada manhã um novo sinal de que a vida, quando cuidada, responde. E ali, naquele curral improvisado de fundo de casa, nasceu algo que ninguém esperava, um elo. Não apenas entre homem e bicho, mas entre almas que se reconhecem, mesmo em mundos diferentes. A notícia correu ligeira pela fazenda. O patrão não demorou a saber do bezerro escondido nos fundos do rancho. Chamou vovô no terreiro, na frente dos outros, sem uma gota de compaixão no olhar. "Você foi teimoso, velho. Era para ter matado aquele bezerrinho. Vai deixar minha fazenda amanhã cedinho." As palavras foram secas como o chão batido, mas doeram como lâmina. Décadas de trabalho esquecidas num só julgamento. Aquilo feriu o vovô como uma chaga de espinhos. Não respondeu, não chorou, apenas retirou o chapéu, agradeceu em voz baixa e voltou para casa. No rosto, a firmeza de quem sabe que fez o certo. No peito, o peso de quem é arrancado de um lar que ajudou a construir. Mas a vida tem um jeito de oferecer abrigo a quem não desiste. E como diziam os antigos, há sempre alguém no mundo que nos dá algum carinho. Sem grande sacrifício, vovô arranjou serviço num sítio vizinho, um lugar mais simples, mas com terra boa e gente honesta. Lá, recomeçou. Levou consigo pouca coisa, algumas mudas, um laço velho e o bezerro, agora mais forte, com olhar firme, corpo cheio e passos decididos. O que era um fardo na antiga fazenda, agora era motivo de conversa entre vizinhos. Chamavam de o valente, porque mesmo novo já enfrentava os outros bois com bravura, mas só a ouvinça de um.
a de vovô. E era nessa ligação silenciosa entre os dois que se escondia o verdadeiro milagre. Não era força, era gratidão, era lealdade antiga. Como se aquele bezerro soubesse: eu tô aqui porque você escolheu me amar quando ninguém mais quis. O tempo passou, como o tempo no sertão, devagar para quem vê de fora, mas cheio de significado para quem vive dentro dele. O bezerrinho magro agora era um boi feito. Não só feito, admirado. Tinha a postura de rei e coração de irmão. Seu corpo era robusto, peito largo, pernas firmes, mas seu jeito era de gente boa. Nunca precisou ser amarrado com força, nunca derrubou ninguém. Aceitava ordens com um movimento de cabeça e reconhecia a voz de vovô entre todas. Em pouco tempo, o bezerro já era um boi erado, bonito, forte, troncudo, mansinho e muito ensinado. E foi assim que sua fama começou a se espalhar. Em época de chuva, quando os carros atolavam no barro grosso do caminho, era ele quem vinha, com passos largos, força precisa e uma calma que impressionava até os mais céticos. Automóveis do atoleiro ele tirava aos punhados, por isso na redondeza ficou bastante afamado. Até que um dia à noitinha, um homem desesperado gritou pedindo socorro, seu carro caiu no morro, seu filho estava prensado. Vovô, que já vinha do fundo do terreiro, nem perguntou, apenas olhou o valente e o valente já estava em pé. O boi foi selado com a velha canga de couro. Amarraram a corda com pressa, mas o animal não se moveu por impulso. Ele esperou o sinal. Vovô, com um simples gesto com os olhos, apontou a direção. E então eles foram. No alto do morro, o cenário era assustador. O carro estava tombado de lado, com uma roda presa na ribanceira. O homem chorava, cavava com as mãos, gritava o nome do filho. O menino lá dentro respirava, mas o tempo era curto, muito curto. Enquanto uns gritavam e outros se desesperavam, o boi se aproximou devagar. Parece absurdo, mas foi como se ele soubesse o que fazer. Ficou em posição, firmou as patas e esperou a corda ser presa ao chassi. Quando tudo estava pronto, vovô deu apenas uma palavra: vai! E o valente puxou. A corda esticou. O boi fincou os cascos na terra fofa e puxou. O carro cedeu. Primeiro um rangido metálico, depois a estrutura se inclinando, cedendo, soltando, como se a própria natureza ajudasse naquele esforço. O carro da ribanceira, o boi conseguiu tirar. O menino estava vivo, seu pai disse a soluçar. O pai caiu de joelhos, olhou para o animal, depois para vovô, e com a voz embargada disse: qualquer que seja a quantia, esse boi eu vou comprar. Mas vovô apenas sorriu com os olhos marejados e respondeu com aquela calma de quem carrega verdades maiores que o dinheiro: ele não tem preço. E vou lhe dizer o motivo. Vovô fez uma pausa. A brisa soprou leve, e com a voz embargada ele completou: a bondade do Senhor não salvou seu filho. Foi a que um dia foi negada a este aqui. O homem, confuso, olhou para o boi, e vovô continuou: esse Nelore valente é o bezerrinho doente que o Senhor mandou matar. Silêncio, do tipo que dói, mas também cura. A verdade caiu como uma revelação. O boi permaneceu ali, calmo, sem orgulho, porque quem é grande de verdade não precisa provar nada. O menino foi salvo. O valente permaneceu ao lado de vovô, e todos voltaram para casa, em silêncio. Mas nem tudo ficou como antes.
No dia seguinte, logo cedo, o fazendeiro apareceu no sítio. Não veio montado, veio a pé, chapéu na mão, olhos baixos, passos pesados. Parou diante de vovô. Por um momento, não disse nada. Só ficou ali, engolindo o orgulho que carregou por tantos anos. E então falou, com voz trêmula: Eu errei. Mandei matar quem veio salvar meu filho. E julguei um homem bom como se fosse nada. Vovô ouviu em silêncio. Não tinha mágoa. A dor já havia virado paz há muito tempo. O fazendeiro abaixou a cabeça e, pela primeira vez, chorou. Não foi um choro de vergonha, foi de alívio, como quem, enfim, entende. Ele não tentou comprar o boi de novo, não ofereceu desculpas longas, nem pediu perdão em voz alta, mas ficou ali por alguns minutos, olhando Nelore de longe, com o mesmo olhar que um dia julgou. Naquele momento, ninguém venceu, mas todos aprenderam. Nem toda força está no braço, nem toda grandeza está na fala. E às vezes, o maior ensinamento vem de quem nem sabe falar. Se inscreva no canal e deixe seu comentário dessa história maravilhosa do sertão.